Fala galera do canal de fogo, tô aqui patinho do fogão para fazer mais um vídeo aí pro canal. Se inscreva, dê o teu like, deixa o teu sininho lá, aciona, deixa o seu gostei, se inscreva no meu canal Patinho do Fogão, se inscreva aí no meu irmão de fogo. Mais uma aí contratação que o Botafogo vem sondando aí pro ano de 2022. Cano não renovou o seu contrato aí com o Vasco. Tá livre no mercado, o Botafogo tá sondando aí pra uma possível vinda dele para o Botafogo, caso o Rafael Navarro deixe o nosso glorioso fogão. É um bom jogador, um bom nome aí pro elenco do Botafogo. Excelente jogador, faz gol, se posiciona bem na área. É um artilheiro, realmente. Foge um pouco da característica do Navarro, mas dentro da área ali o Cano é bom jogador. Vai ser uma aposta muito boa que o Botafogo fechar aí. Excelente jogador, bom finalizador. Ajudou o Vasco em algum momento, outros ele deixou um pouco a desejar, mas é muito bom jogador mesmo. O Botafogo tá fazendo esse esforço aí para fechar esse ano ainda, anunciar o Cano. Se Deus quiser aí, vai vir novos vídeos aí. E quem sabe o Cano fecha com o nosso fogão aí, para reforçar o nosso elenco, para melhorar cada vez mais aí durante esse ano de 2022 e a gente sonhar, né, com novos títulos aí, né, e viver novos momentos como foi o ano de 2021. Vamos esperar as notícias, vamos, a diretoria tá correndo, fazendo a correria pelos bastidores aí para fechar realmente o Cano no nosso glorioso fogão. Muito obrigado aí, se inscreva no meu canal Patinho do Fogão. Se inscreva no canal de fogo aí, tamo junto, o canal tá crescendo, cada vez mais melhorando aí. Isso é, agradeço a vocês aí pelo curtir, dar aquela ajudinha, dar aquela crítica ali, positiva ou negativa, para ajudar o canal vem crescendo. Se inscreva lá no canal de fogo, se inscreva no meu Patinho do Fogão, muito obrigado, tamo junto. E o Botafogo tá embalado, Botafogo tá embalado, Botafogo, oh.